Aurélio Sampaio, já que ele ainda é do PSD, né? E aí ele disse, não, tá muito cedo, inclusive, da gente estar definindo candidato, porque ele participou daquele evento do Podemos lá para apresentar a nova Rafael. Diretoria, que estava lá o Franzé. Franzé, o Arindro trouxe aqui, disse que vai apoio chamar dois vereadores do Podemos. Né? Apoio formal apoio ao Franzé. Formal. Esse, e o PSD, mas aí na verdade ele abriu os olhos para o que todo mundo está de fato esperando, né? A palavra do governador. Vamos lá. Mas assim, ainda eu acredito que até muito cedo, porque afinal de contas nós temos também um alinhamento com o governador. E nós vamos estar apoiando, logicamente, que o candidato que vai ser escolhido ou definido pelo partido do governador. E eu acredito que vá, ao final das contas, ser apenas um candidato, e sendo esse candidato, nós vamos estar junto com esse candidato. Ele complementou, inclusive, que está trabalhando pela liberação do PSD, ele é o primeiro suplente do PSD, para que ele possa se filiar, de fato, ao Podemos e aí fazer esse trabalho dentro do partido de fortalecimento e a construção da chapa aqui. Então, ele disse que não tem mais tanta participação no PSD, já descartando aí, na minha visão, esse apoio a Marcos Aurélio, a não ser que Marcos Aurélio vire o candidato do Rafael. Do Rafael. Mas eu acho muito difícil, acredito que será um candidato do PT, o candidato do governador. Ele é Franzé... Até a página... Até o... Sim. Se o governador disser que é o Franzé, ele fica Franzé. Se disser que é outro... Eu creio que eu entendi. Pois não, Fran, olha aí. Por inteligências artificiais se entendem. Traduza. Na minha visão, o suplente de deputado, secretário, quis dizer que nesse momento de definição do ele candidato... É ele é Franzé. Mas quando houver essa definição, e se não for o Franzé, mesmo assim... ele vai apoiar quem o governador indicar. É o volume 2. É no volume 2. Posso traduzir de uma maneira poética? Agora. Tá parafraseando o mineiro Carlos Drummond de Andrade. Ah. No meio do caminho, havia uma Sada. Havia uma Sada no meio do caminho. Sada é a secretaria estadual que o Rafael deu ao Fábio Abreu. Pois não. Então, gente, é o Fábio Abreu que ele vai seguir. Ou, aliás, é o Rafael que ele vai seguir. Um vereador hoje, para me dar uma explicação prática de como é que será o comportamento dos nomes da base na hora da definição, quando o Rafael disser quem será o candidato, ele foi buscar no YouTube um vídeo de uma lagoa secando. Aí ele mostrou assim, aqui, pô, olha, nos peixinhos, tudo assim, ó, botando a cabeça para fora para respirar. É, vai ser todo mundo assim, vai todo mundo buscar o socorro onde está o vereador. E quem foi o vereador? Depois te conto. Pede mais retorno do Ari aqui para nós, no estúdio, por favor, Najla Alves. Hoje de manhã, a Poliana, o prefeito recebeu moradores da Zona Leste e Zona Norte para o café com o prefeito. Ele retomou as agendas com as lideranças, Amadeu, que ele estava fazendo antes de sofrer o acidente, né? E agora, já que ele voltou a dar expediente no Palácio da Cidade, recebeu esse grupo de moradores de bairros das zonas leste e norte da capital, como você acabou de dizer. O café com o prefeito vai semanalmente, ele vai fazer as agendas de forma semanal, como estava fazendo, e justamente para ouvir as demandas da população e dar o encaminhamento para essas demandas que foram apresentadas. Lá estavam lideranças do residencial Miriam Pacheco e também do residencial Dilma Rousseff. Então, o prefeito com a criançada, ao lado da criançada. E hoje, Amadeu, superintendente da SAD Centro, Roncalho Filho, anunciou que o prefeito determinou a recuperação de 17 estações de passageiros das avenidas Miguel Rosa, Barão de Gurgueia, Rual de Carvalho, Al Ferraz, para poder receber os 400 ônibus, porque o edital para a compra dos 100 novos saiu ontem, prevendo que em 90 dias eles já devem estar chegando com ar-condicionado. Então, essas estações, algumas delas depauperadas, vandalizadas, né? Furtadas, roubadas, vão ser recuperadas a partir já de segunda-feira. Atenção para uma pergunta, e é só uma pergunta. O que faremos, e aí faremos, a comunidade, o prefeito, Câmara, todos nós, com os inúteis e dispendiosos ao erário público, mês a mês, terminais de transporte de Teresina? O Bruno Pessoa disse. Interrogação. Acho que pode começar botando para funcionar, né? Não, tem que...